Oi, gente, aqui é a Virgínia do Livros da Tuca. Eu tô aqui hoje para fazer mais um unboxing. Ai, gente, foi da Book Friday da Amazon, certo? Olha só que estrago! Uma caixa e não contente, como prolongou, eu fui e comprei mais um pouco. Ai, meu Deus do céu, tô perdida. Por um bom tempo não posso comprar mais nada. Já, já, aguenta aí. E aí, vamos abrir? Vamos? Vamos lá. Eu sei que vocês estão tão curiosos quanto eu, né? Ai, eu não aguento. Acabou de chegar e eu fico doida. Eu quero logo ver, eu quero logo abrir. Vocês são assim também? Acho que sim, né? Olha, essa aqui foi da segunda leva, tá? Eu comprei A Confissão da Leoa, do Mia Couto. E eu vi alguém falando bem desse livro, já não lembro mais qual foi o canal, e me interessei e comprei. Eu já tenho outros dois livros do Mia Couto. Um deles eu tenho inclusive resenha aqui no canal, tá? Eu vou colocar aqui nos cards para vocês verem. Esse autor, ele é moçambicano e ele escreve em português, né? E os livros deles são bem legais, assim. Tem um pouco de realismo fantástico também, do jeito que eu gosto, tá? É uma edição simples da Companhia das Letras, mas é a coleção, é todo assim, com esse. Acredito que seja a assinatura dele, não sei. Muito legal, né? Bom, aí eu comprei um que eu queria muito da Claire Vanderpool, Em Algum Lugar nas Estrelas, da Dark Side, né, gente? Ai, eu não aguentei. Livro da Dark Side entrou em oferta para mim. Eu quero ter a coleção, já tá, tenho bastante já, né? Qualquer dia eu vou fazer um especial só da Dark Side para vocês verem. Olha, gente, como é lindo. Ai, olha isso. Olha que coisa linda. Meu Deus. Olha que vem, ó. Mozart, Louis Armstrong, Dia Sem Música, Frank Sinatra, Dia Sem Música, Glenn Miller. Deve ter algo a ver com a história. Lindo, né? As edições deles são assim, olha. São as estrelas, né? Ai, meu Deus, mal posso esperar para ler. Olha, cometas. Lindo, lindo. Que mais? Tantatantã, só mais um nessa caixa. Nossa, esse é grosso, hein? Calhamacinho. Um estranho numa terra estranha. Esse aqui, ele é de ficção científica, né? Se eu não me engano, é um extraterrestre. Um estranho na Terra estranha conseguiu questionar o status quo e contribuir para mudá-lo. Palavras de Neil Gaiman. Bom, é um humano que foi criado em Marte e depois ele vem viver na Terra e começa, lógico, a fazer as comparações. Nossa, olha, é bonito também, tem. Olha, lindo, gente, olha. Não é Dark Side, né? É da editora Aleph. Todo as páginas são todos em assim, tipo amareladas, né? Que é melhor para leitura. Letra mediana. Bom, vou amar. Segunda caixa. Vamos lá. E vamos que vamos. Vocês também já receberam suas comprinhas da Amazon? Deve estar chegando, e todo mundo, né? Ainda hoje eu falei no nosso grupo que eu não tinha recebido ainda. Achei que demorou um pouquinho mais dessa vez. Às vezes eu compro num dia, no dia seguinte está aqui, sabe? Essa vez demorou. Acho que porque teve muitas vendas, né? Com certeza. Bom, papeizinhos. Certo? Meus gatos ficam tudo à volta, porque eles adoram quando chega essas caixas. Aí eu comprei mais um da Dark Side, Echoes. Tô louca pra ler, tô louca pra ler. Um monte de gente falou que é o máximo esse livro, né? Ai, perdi a tesoura. Ah, sorry. Ai, ai, olha, é laranja. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Gente, eu tenho livro para ler acho que o resto da vida já, né? Ai, meu. A gente tem que ir escolhendo, né? Não se pode ler tudo. Mas aí quando você vê esses livros lindos, ai, meu Deus. Olha, ele é o vencedor do prêmio Newbery Honor Book. Vamos ver. Olha que bonito, gente. Que coisa linda. É tão caprichado, né? Olha, Ecos.
Mal posso esperar para ler. Algumas páginas são em preto, outras são amareladas, como sempre, né? Ó, tá vendo? Capítulo 1. Lindo, amei, amei. Vamos lá. Que mais? Ah, eu comprei, eu ando assistindo aqui no YouTube, vocês devem conhecer, alguns vídeos também do Leandro Carnal. Ele é um filósofo brasileiro contemporâneo, que eu gosto muito das coisas que ele fala, eu acho que ajuda a gente a viver melhor. Aí eu comprei meu primeiro livro dele, que é esse, Todos Contra Todos, O Ódio Nosso de Cada Dia. Acho que é meio que de acordo com o Brasil, né, com as coisas que estão acontecendo. Suponho que seja assim. Olha que legal, ó. Tem umas coisas em letras garrafais. Vou amar. Bom, que mais? Ah, não podia deixar. Não é da Dark Side, é da Intrínseca, mas a Intrínseca também tem como é que fala? Um primor, né, nas suas edições. Esse é mais um do Neil Gaiman. Eu não pude resistir, gente. Mitologia nórdica. Tava muito barato. E esse livro é caro, né? Me lembro que tava menos da metade do preço. Aí eu comprei, tá? Eu adoro mitologia. Tá? Eu tenho uma cachorra no meu sítio que eu chamo ela de deusa nórdica, porque ela é toda amarela, né? E é toda cheia de pompa e circunstâncias. Sabe como é que é? Então eu falo que é de a deusa. O nome dela é Bisteca. Eu falo que é a deusa nórdica Bistex Bistecoides. Eu sou louca, gente. Bom, e é claro, eu não poderia deixar de comprar witches. Porque eu tava louca por esse aqui, é da Dark Side, né? Também é da Dark Side. E eu fui na Saraiva e vi ele na minha mão antes de comprar, mas tava caríssimo. Aí larguei lá. Aí entrou essa oferta, eu peguei, né? Não pude resistir. Olha só, olha que lindo. Assim, eu só fiquei meio assim porque parece que fala mal das bruxas, né? Fala mal, fala que as bruxas são ainda mais más do que a gente imagina. Vamos ver, né? Eu vou ler e depois a gente. Olha que lindo, gente! Meu Deus, o que é isso? Socorro, socorro! Olha, Mara, hã? Capa dura. Lindo, né? Bom, deixa eu ver. Acabaram as caixas, mas eu não satisfeita, antes de chegarem as caixas, eu dei um pulinho na Saraiva, na livraria física, e fui comprar a recomendação da dona Monique, tá? Do canal Corredora Letrada, Joyland do Stephen King, porque a gente tá lendo o It, a coisa, numa leitura conjunta, com várias pessoas juntas, e é o meu primeiro livro do Stephen King, eu estou amando, então já parti para comprar o segundo, tá? Vamos ver. E aí, este aqui estava numa oferta. Tinha uma banca assim na Saraiva com vários livros em oferta. E esse estava entre eles, O Segredo da Dinamarca. Eu já tinha visto esse livro, na internet, eu não sei aonde que eu tinha visto, e tinha me interessado, porque fala sobre, acho que, o um melhor lugar para se viver, né? Então eu comprei. Tava bem baratinho, tava 23. E ele custa 59. Então eu achei que foi um bom negócio. Tá bom? Bom, era isso que eu queria mostrar para vocês. Tá bastante, né, gente? Olha isso. Meu pai do céu, eu sou louca, louca, doidinha, doidinha. Ah, tá faltando chegar um, que acho que vem, não vem da Amazon, né? Não sei como é que eles fazem outras entregas, eu não sei. O Mundo Assombrado pelos Demônios, do Carl Sagan. Que alguém aqui no canal também, que comentou os meus vídeos, me deu essa indicação. Então eu comprei também para ler. Indicou, recomendou muito. Então, quando chegar, eu mostro para vocês, tá bom? Beijo, se inscrevam e dá o like. Tchau! Amo vocês!